Olá, paz reverencial. Roberto Bono, Reiki Master, dando continuidade no curso Reiki, parte 2 do nível 1. Primeiro áudio falamos sobre a importância, a origem do Reiki e a importância dos chakras. Agora vamos falar sobre a importância da respiração, ou nadis, ou canais energéticos. A palavra nadi vem da raiz nad do sânscrito, que significa canaleta, corgo ou fluxo do nada, e é o canal pelo qual circula o prana pelo corpo. Os canais energéticos mais importantes são nadi central, que passa pelo centro da coluna vertebral, desde o chakra coronário até o chakra básico. Em torno dele giram os outros dois canais. A força vital dentro do nadi central torna-se muito poderosa quando as forças do Ida e do Pingala estão equilibradas, quando a energia cósmica universal ou espiritual entra pelo coronário, passando por todos os chakras até o chakra básico, e a energia Kundalini ou terra sobe pelo canal, passando por todos os chakras até o coronário. Isso é potencializado quando você é iniciado no Reiki. Assim, equilibra toda a energia do cosmos, macrocosmos, no microcosmo homem e no cosmos, que é o próprio planeta Terra, de onde se origina tudo que se utiliza e se cria no planeta. Então, toda a riqueza, toda a prosperidade, equilíbrio advém desse princípio e dessa ação da respiração. Nadi Ida, do cóccix à narina esquerda, é um veículo da energia lunar feminino e o canal da energia físico-emocional. Quando a energia flui ao longo do Ida, somos mais conscientes do nosso corpo físico. Não estamos no mundo do pensamento, mas sim do sentimento. Sentimos mais fortemente emoções de luz. Nadi Pingala, do cóccix até a narina direita, é o veículo da energia solar masculino e central do energia intelectual, mental. Quando a energia flui ao longo do Pingala, estamos cientes da mente, fazemos mais perguntas, temos mais vontade de falar e tendemos a argumentar, a raciocinar mais. O Ida e o Pingala regem ao nível físico as respostas do sistema nervoso autônomo, simpático e do parassimpático. Então, quando estamos respirando corretamente e percebemos o fluxo dessa energia, podemos sentir, né, logo de manhã, que uma narina nossa às vezes fica tampada ou respira menos. Esse é o fluxo da energia da Terra, ou seja, é natural, um equilíbrio. Porém, se eu não estou percebendo isso, eu acabo interferindo nesse equilíbrio da minha própria natureza com o universo. Nessa afirmação, então, podemos dar o comando que a cada respiração flui para meu interior a paz, a alegria e a felicidade. Quando iniciamos no Reiki, isso já atua naturalmente com a energia do equilíbrio. Centro de energia vital, o plexo solar. Órgão espiritual já quase em nível de matéria, cuja função é de centralizar e filtrar as energias captadas da matéria física e remetê-las para o perispírito, para a devida purificação, também denominado de centro de energia vital. Localiza-se no tórax, próximo ao esterno.
Já sabemos que a harmonia energética entre os corpos que compõem o físico e o espiritual é justamente o principal indicativo do equilíbrio desse conjunto de corpos, e que o fortalecimento espiritual é o fator preponderante da solução de qualquer problema físico, seja ele pobreza, conflito ou doença. Assim, não será difícil entendermos que a etapa de estudo a ser cumprida agora pela ordem dos acontecimentos relacionados com a saúde humana, nos termos que todos conhecemos, deve ser a dos corpos sutis e seus sistemas energéticos de alimentação. Como já dissemos, na visão do nosso trabalho, esse complexo é constituído de corpo físico, associado por processo de interação ao duplo etérico, ou corpo vital, como intermediário, que tem, neste caso, a função de reciclador das energias dos dois sentidos, e ao perispírito, corpo de natureza fluídica, modelador formal do corpo material, e que consiste no elemento de contato direto entre o espírito imortal e seu corpo físico, em trânsito encarnatório, ou seja, um padrão de energia que está aqui agora, né, energizando esse corpo. Esse tal conjunto, pela sua própria natureza e postura, deve manter um determinado alinhamento magnético, vinculado naturalmente à sua proposta existencial, tanto do plano do espírito como do da matéria. Proposta esta que, numa linguagem de saúde, pode ser traduzida como equilíbrio físico e espiritual. O padrão que, essencialmente e de várias formas, todas as terapias buscam manter no indivíduo para preservar sua força física, orgânica e espiritual. As energias alimentadoras são captadas e centralizadas no corpo físico e dali repetidas ou remetidas ao perispírito através do plexo solar, após o que são desenvolvidas ao corpo mental, ou seja, que este vai para o corpo material via os chakras e sistema nervoso. Quando esses chakras, ou corpos energéticos, estão desalinhados, sobrecarregados ou debilitados, eles fazem o desalinhamento do chakra, que então manifesta no corpo, né, ou psicossomatiza, os sintomas de enjoo, mal-estar, insônia, né, fraqueza. E assim a gente percebe. Quando a gente então alinha os chakras, estamos ativando o equilíbrio deles para que trabalhem em harmonia e assim estabelece novamente o bem-estar, né? Esse bem-estar com o quê? Com um equilíbrio do espírito com a matéria. O ajuste de corpos. No perispírito, pela fluidez da sua matéria, está o grande referencial do chamado desequilíbrio psico-espiritual. Sua saída do alinhamento magnético nos processos naturais sempre estará subordinada às relações com os aspectos acromáticos e os estados mentais alterados do ser. Daí a importância numa avaliação física e espiritual do alinhamento dos corpos, terapeuticamente denominado de ajuste dos corpos. Sem esse alinhamento, definitivamente não haverá equilíbrio e, quer dizer, não haverá saúde física orgânica. Em princípio, o sinal de alerta é uma sintomologia que o paciente nos apresenta, tais como dores, enfraquecimento orgânico, ansiedades, angústias, complexos de medos, enfim, uma série de fatos que transformam através de seu processo mental e sofrimentos continuados. Como se processa isso? As energias. Energia vital é aquela que dá origem e mantém o ser humano em contato com a vida e sua natureza. Tem um nível de equilíbrio muito sensível e suscetível à influência dinâmica do seu meio ambiente. Não é uma energia bolada, mas um conjunto de energias associadas para um só efeito ou objetivo, no caso da vida, e manter a relação do ser humano
com este planeta. A energia vital, ela tem quatro aspectos. Energia magnética, que é aquela de atração, não é, que eu atraio para mim, situações. Energia solar, que é revitalizante. Energia telúrica e a energia espiritual do ser humano. Energia espiritual, inerente à condição do ser humano e intrínseco à sua presença no planeta, é responsável por trocar parte vegetativa da matéria orgânica. Suas funções principais são processos do fundo espiritual, mente física, sistema nervoso, aparelho locomotor. Energia magnética é a razão do começo e do fim da vida. Se separada da espiritual, o ser seria puramente vegetativo. Só com a espiritual seria uma morte clínica. E somente massa orgânica, só com a magnética. Energia solar. Qualquer alteração na captação solar irá resultar no desequilíbrio energético do organismo, que certamente produzirá a deficiência metabólica, como doenças do esqueleto, sistema muscular e aparelho circulatório. Por isso que os médicos orientam ao tomar, né, eu sempre estarei recebendo a energia solar, porque ela fortalece essas moléculas e células, né, desse aspecto do corpo físico. Energia telúrica, responsável pelo suporte e manutenção de toda a vida orgânica planetária. Alimenta e realiza todas as funções do solo e do ecossistema. Pela sua deficiência, o ser será atingido por um enfraquecimento generalizado, gerando outros possíveis males, como anemias, raquitismo, etc. Formado pela energia magnética, consolidado pela solar, alimentado pela telúrica e animado pela espiritual, o ser humano dotado de inteligência irá determinando suas necessidades físicas, orgânicas, de acordo com suas próprias imposições mentais, sociais e culturais. Quando você é iniciado no Reiki, essa energia equilibra todos esses corpos, esses padrões de energia, naturalmente. Energia física. Energia física que anima todas as atividades do corpo físico orgânico do ser. Aquela que, retornando purificada do perispírito, passa por chakras para os plexos nervosos do corpo físico e transforma-se em energia física, nervosa ou relação. Energia física, nervosa ou de relação. Energia recebida pelos plexos nervosos do corpo físico através dos chakras, oriundas e purificadas pelo perispírito. Energias magnéticas e espirituais. A energia espiritual é revestida pelo material e, para que haja equilíbrio magnético, é necessário o ajuste entre essas duas energias. Energia mental. Energia produzida pela mente humana. E é a única energia conhecida que pode chegar às esferas espirituais. Sua potência poderá ser dividida a uma força mental inata do ser ou por processos de ajustes e treinamentos específicos que levarão ao ser melhor aproveitamento, ou seja, o despertar. Quando você é iniciado no Reiki, o Reiki, por ser uma energia consciente que vai além da quinta dimensão, ela equilibra todo o seu sistema nervoso, simpático, parassimpático, equilibra seu chakra, ele equilibra tudo. Basta você se auto-aplicar ou aplicar em alguém. O interessante do Reiki é que quando você aplica em alguém, 30% dessa energia que vem fica para você. E 70% vai para a pessoa que está recebendo energia. Então é interessante que quanto mais você se tornar um facilitador de energia Reiki, mais você recebe, é aquela lei poderosa do dai receberás. No caso, é ser útil à luz ou conexão com a fonte da luz. E isso é independe do local, da cidade, da religião, né, da situação. Pois o Reiki, como estamos vendo, ele é atuado a todo momento, a todo instante. Nós estamos aqui utilizando a energia Rei, que é o que tudo cria, né, manifestando aí na energia Ki.
fato de você estar ouvindo esse áudio agora ou assistindo, você está utilizando dessa energia rei através dos cinco sentidos no Ki. A questão é que quando você se torna um reikiano, você se torna mais equilibrado e ativa a frequência superior 852 Hz do amor incondicional. Radiestesia. Radiestesia é a sensibilidade especial de captar certas radiações. Podemos dizer também que é uma faculdade do homem e que, acrescida de técnicas e disciplinas aplicadas através dos tempos, tem alcançado tal grau de desenvolvimento que permite realizar todo tipo de investigação, qualquer que seja sua natureza. A palavra radiestesia vem do latim radius, que significa radiação, e do grego aesthesis, que quer dizer sensibilidade. Em realidade, é o que? É um comando, é uma frequência do nosso corpo que pode captar energias, decifrar energias com comandos, ou seja, você faz a pergunta e o seu corpo vai dar uma resposta. Todos os corpos existentes na natureza desprendem emanações que são os seus corpos, os corpos de luz. Essas emanações fluídicas e infinitesimais passam despercebidas às criaturas, pois há um dispositivo especial ou órgão para captá-las, na forma de ondas eletromagnéticas. Como mais propriamente elas se desprendem de todos os materiais e seres vivos. O radiestesista é um captador destas ondas eletromagnéticas, emitidas pelos objetos e seres vivos, servindo-se da varinha de aroeira ou da forquilha de pessegueiro, ou então pelas oscilações positivas ou negativas dos pêndulos, feitos de madeira, de metal, de bronze ou de quartzo. Ele intercepta as ondas eletromagnéticas emitidas dos objetos, alimentos, minérios, medicamentos, lençóis d'água do subsolo, animais, homens e até substâncias mórtidas, que podem lhe servir de elementos para obter surpreendentes diagnósticos. O radiestesista é semelhante a um aparelho receptor de rádio, em que o seu braço funciona como antena. Como utilizar o emprego da radiestesia no diagnóstico? A radiestesia é uma das técnicas utilizadas para montagem do diagnóstico cromoterápico. Ela difere das demais, pois em vez de servir de instrumentos de referência como a varinha e pêndulo, utiliza as mãos para detectar as radiações do todo energético, corpo físico, aura, corpos sutis e centros de forças. No caso da verificação de energias dos órgãos ou até mesmo de aparelhos e sistema do corpo físico, pode ser feita com a palma da mão totalmente voltada para o corpo físico e numa distância de 3 cm. Nessa captação, o braço do cromoterapeuta deverá estar totalmente liberado de esforço. Normalmente fica-se ao lado do paciente e libera-se todo o braço da direção do corpo, passando amor por sobre estes todos os órgãos do tórax, abdômen e também das costas, se for o caso de problema nos pulmões e rins. Normalmente fica-se ao lado do paciente e libera-se todo o braço. Sempre teremos a referência do local a pesquisar, não só pela informação da radiação dos campos celulares, mas também do paciente que tem a preocupação de nos dizer onde foi o que está sentindo. Ao encontrarmos a área mais quente ou mais fria, deveremos aproximar a mão do local sobre o corpo para podermos avaliar melhor. A sensibilidade nos dará o tamanho da inflamação ou a força da influência, quando for este o caso. Quando a área estiver somente mais quente, o mal certamente não estará ainda totalmente implantado,
Mais quente quer dizer que está havendo um grande esforço do corpo celular para recuperar-se. Traduzindo em termos de energia, vamos considerar apenas como perda da eletricidade do campo eletromagnético. O mal está ainda somente na matéria. Agora, quando sentimos o local pesquisado frio e sem reação térmica orgânica, aí o problema é mais grave. Houve perda completa das energias do campo celular. No Reiki 1, ao iniciar-se, você vai ter a aplicação do Reiki. Então, vai ser orientado a unir os calcanhares e concentrar-se na sua glândula timo. E nas aplicações, nos pontos, você vai simplesmente tocar e fluir 1 centímetro acima do corpo e vai deixar o seu corpo, que é um instrumento de radiônica ou de radiestesia, atuar. Ou seja, você é um corpo, será um instrumento da luz Reiki, que sabe exatamente o que e onde o receptor precisa. E você vai aprender a detectar pelo calor ou pelo frio do órgão. Independente de, a energia Rei vai estar estabilizando e ativando. Tanto é que às vezes sua mão parecerá fria e às vezes ela pode parecer quente. E isso é devido ao que o órgão precisa. Sendo assim, então é uma prática simples. Basta você se conectar e dar o comando, o que você vai aprender na sequência do curso. Por isso, orientamos a baixar a apostila para você acompanhar e ver todas as posições de o que significa a metafísica da saúde, quais os sintomas psicossomáticos, que sentimentos geram, traz sintomas psicossomáticos e já entrar com a reprogramação mental. Isso já vai atuar no Reiki 2. Atuação do Reiki. O Reiki é uma energia cósmica e universal, enviada diretamente da fonte da vida para a pessoa que está sintonizando, o reikiano. Sua forma de captação se dá por uma sintonização mental, onde a energia Reiki entra pelo chakra coronário, que fica na cabeça, passa pelo chakra cardíaco, que é o coração, e é distribuída pelas mãos. O reikiano pode e deve estar vibrando numa energia de amor incondicional, pois assim permitirá que a energia flua com maior rapidez e eficácia. Quando ocorre a aplicação do reiki, há uma recomposição da energia vibracional, ou aura, do qual está a vibração, faz a frequência ficar mais alta, limpando e reativando as células, o sistema imunológico, glandular, nervoso e digestivo. A energia flui em perfeito funcionamento, fazendo com que as frequências mais lentas causadas pelas disfunções orgânicas e emocionais sejam assim revigoradas, dissolvendo e eliminando os bloqueios, promovendo então o equilíbrio e cura de um ser em todos os seus níveis. Também ocorre a energização dos chakras, centro de troca e força sutil de energia, e é restabelecendo um fluxo harmonioso de energia de forma gradual e uniforme. O reiki penetra no corpo físico e nos corpos sutis, iniciando a liberação de resíduos e recarregando os nadis condutores energéticos que levam energias para os chakras, de energia vital, fazendo com que a mente e a alma estejam em completa harmonia e equilíbrio para ter uma vida saudável e harmoniosa. O reiki é uma técnica com metodologia científica, tem um sistema preciso, porém de grande simplicidade, podendo complementar a todos os tipos de terapias ou tratamento da medicina alopática, homeopática, chinesa, ayurvédica, de antroposofia e também tratamentos à base de florais, cristais, musicoterapia, acupuntura, massagem, cromoterapia e outras. Aprimora e ampla
os efeitos positivos destas técnicas sem qualquer efeito colateral ou contraindicação. A somatização acontece quando absorvemos e retemos energia em forma de emoções negativas, que chegam até nosso nível celular. Para que o processo de somatização se interrompa, devemos intensificar a fonte do padrão de condicionamento e revertê-lo, criando com isso um fluxo equilibrado de energia, órgãos, glândulas, tecidos e etc. Revertendo então o processo de somatização dos desequilíbrios. No próximo módulo, vamos falar sobre os cuidados da aplicação do Reiki, como aplicá-lo, os benefícios, a diferença do Reiki para outras técnicas de equilíbrio natural. Inscreva-se no canal, dê o seu like e multiplique. Lembre-se, se for interessante para você, baixe a apostila que está na descrição para acompanhar o curso total e depois entrar no grupo do WhatsApp para ser iniciado. Paz emergencial, você é luz, manifeste a sua luz.